Bom pessoal, vamos partir então para o nosso terceiro bloco, lembrando que estamos revisando é, alguns temas de direito penal para a primeira fase da prova da OAB. E o tema de agora é a aplicação da lei penal. E isso nos remete àquela velha, velha lição do tempo e do lugar do crime. Apesar de ser um conceito que a gente aprende lá no comecinho da faculdade, esse conceito cai em concursos, cai na OAB, cai em provas importantes, tá? Então, geralmente, é aquela questão fácil da prova, aquela questão para o aluno que não manja, que não sabe muita coisa sobre direito penal, para acertar. E você tem que acertar uma questão sobre lugar e sobre tempo do crime. Vamos lá. O lugar do crime. Onde é o lugar do crime? O Código Penal responde através da teoria da ubiquidade. O lugar do crime é... Tanto no local em que ocorreu a conduta, ou seja, a ação ou omissão penalmente relevante, como no lugar em que ocorreu o resultado. Ou que deveria ocorrer o resultado. Beleza? Então vamos supor que é, uma Maradona manda uma bomba uma bomba para o Pelé. Então, lá de Buenos Aires, chega uma bomba lá em Santos. E acaba é, que essa bomba é detectada pela polícia e não explode. Qual que é o lugar do crime aí da tentativa de homicídio? É tanto em Buenos Aires, local da ação ou omissão, como no lugar que deveria ocorrer o resultado, lá em Santos, é, na casa do Rei Pelé. Beleza? Então, com esse exemplo, a gente mata o lugar do crime, que é a teoria da ubiquidade. O crime é tanto no lugar da conduta como no lugar do resultado, tá? Ou um ou outro, tudo bem? É, quanto ao tempo do crime, a gente tem que o Código Penal adotou a teoria da atividade, ou seja, no momento em que há a ação ou omissão penalmente relevante. E aqui é um exemplo clássico que aparece em prova que você tem que estar tá ligado. Se o João, com 17 anos. 11 meses e 15 dias atira contra o José numa briga de bar E aí, o José fica internado durante um mês e vem a falecer no hospital. Nesse caso, o, o João, que praticou a primeira conduta, ele vai ser penalizado como menor, porque no momento da ação ele tinha menos de 18 anos e, portanto, estará sujeito aos. É, termos do ECA, ou ele vai ser responsabilizado como maior, porque no momento da morte, no momento do resultado, ele já era maior de idade. Nesse caso, a gente tem que o João responde como é, menor, porque no momento da ação, no momento da atividade, ele tinha menos de 18 anos. Tudo bem? Então. Essas são as considerações que a prova pode perguntar sobre o lugar do crime e o tempo do crime. Fixando aqui, lugar, ubiquidade e tempo, atividade. Se você não consegue decorar muito bem, pensa na palavra luta, né? Porque LU significa lugar, ubiquidade, e TA, teremos que o tempo do crime será pela teoria da atividade, entendeu? Luta, anota aí. É, seguindo, a gente tem é, sobre a aplicação da lei penal no tempo, tá? Um, um tema dentro da aplicação da lei penal. E aqui a gente tem que a lei penal que se aplica ao fato é a que estava vigente no momento da sua prática, da sua da conduta. Tudo bem? Então, se é, uma pessoa agride outra Hoje, a, a, a sanção que será aplicada, a lei que será aplicada é a que está vigente hoje. Tudo bem? Mas temos algumas exceções. E a primeira é a retroatividade da lei penal mais benéfica. Nesse caso, a gente tem que, apesar de praticar uma conduta hoje e aplicada a sanção da lei penal atual, se vier. É, uma nova lei penal que beneficie o réu de alguma forma, ela será aplicada de maneira retroativa, tudo bem? É, vamos pensar comigo. Se o furto, hoje, o furto simples é apenado de 1 um a 4 anos e o agente é, tem a sua pena final de um ano, e aí passa-se um tempo e o furto, ele começa a ser apenado como. É, uma, com uma pena de 6 a 9 meses. Nesse caso, essa nova lei, por ser mais benéfica, ela tem que retroagir para beneficiar aquele réu que está em cumprimento de pena. Tudo bem? Então, é, a lei penal, em regra, não retroage, salvo se for mais benéfica ao réu. Se for maléfica ao réu, a gente não pode falar em é, retroatividade da lei penal. Tudo bem? Outra exceção é a ultratividade da lei penal. E aqui a gente trata dos institutos da lei penal temporária e da lei penal excepcional, que são leis feitas para determinados momentos ou situações, tudo bem? Vamos lá, um exemplo para vocês. A lei geral da Copa, aqui é, em 2014, o Brasil sediou a Copa do Mundo. E para tratar de algumas condutas específicas, o Congresso Nacional editou a Lei Geral da Copa, que previa alguns crimes que poderia, é, poderiam ser ocor é, ocorridos nos estádios, aos arredores ali do, da, dos ambientes né, da, da Copa do Mundo. Então, essa lei ela entrou em vigência lá para o começo do ano 2014 e é, teve a sua vigência é, terminada no final do ano. Todos os fatos que ocorreram dentro dessa lei, são aplicados pela própria lei, mesmo que ela não esteja mais é, com sua vigência no ordenamento. Ou seja, mesmo que venha uma nova lei, é mais benéfica em relação àquelas condutas, não haverá essa retroatividade, tudo bem? Porque naquele momento havia uma lei temporária especificamente para aquilo. Por isso a gente fala da ultratividade, da lei penal, mesmo ocorrendo naquele espaço de tempo, aquela lei temporária ela vai prolongar os seus efeitos, mesmo após o término da sua vigência. Beleza, pessoal? Então a gente tratou do lugar do crime e do tempo do crime. Vimos então a teoria da ubiquidade em relação ao lugar e a teoria da atividade em relação ao tempo do crime. Tratamos agora da aplicação da lei penal no tempo. E eu quero aqui dar uma dica para vocês sobre a, a, a aplicação da lei penal no espaço. E aqui o código penal traz três importantes critérios que a gente tem que ter uma, pelo menos uma boa ideia sobre eles, tá? é a territorialidade, a territorialidade por extensão e a extraterritorialidade. Beleza? Então, a territorialidade, ela diz que a lei penal brasileira se aplica aos fatos ocorridos no Brasil. Beleza, né? É o que é o óbvio. Agora, a territorialidade por extensão vai dizer que alguns lugares são entendidos como extensão do território brasileiro, por exemplo, uma embarcação pública que esteja é, lá, no, lá no mar Mediterrâneo, se ela é uma embarcação pública brasileira, a gente tem que a aplicação da lei penal brasileira é obrigatória, porque aquela embarcação pública ela é território brasileiro por extensão, beleza. E a extraterritorialidade é quando se aplica a lei penal brasileira a fatos ocorridos no exterior, por exemplo um crime contra a liberdade do presidente da república. E aqui a gente tem que tomar cuidado, porque o que, que, a, que, que a banca vai dizer para você? Vai falar o seguinte ó, que é, a aplicação da lei brasileira a fatos ocorridos no estrangeiro é, está de acordo com o princípio da territorialidade por extensão. Não se confunda, tá? Isso daí é extraterritorialidade quando a lei penal brasileira se aplica a fatos ocorridos no estrangeiro. A lei penal brasileira, estando de acordo com é, o princípio da territorialidade por extensão, é exatamente a aplicação da nossa lei. Há fatos que ocorram, ocorram no Brasil, mas não é no território nacional, é em lugares que, por extensão da por própria determinação legal, eles são entendidos como uma, um, uma continuação do território brasileiro. Tudo bem? Então, vale a pena dar uma olhadinha é, no, ali no artigo 7 e 8 do Código Penal que trata dessas hipóteses. Beleza, pessoal? Então, esse foi o nosso terceiro bloco. Vejo vocês na próxima aula.